Saudações, amigos, tudo bem com vocês? Perdia o controle ferrenho que mantém sobre a população romena. Ele até se assusta quando a multidão começa a vaiar seu discurso. Surpreso, ele para de falar e a televisão oficial, desorientada, sai do ar. Oi, amigos, já deu seu like, já se inscreveu no canal, já deu aquela força. Olha só, então, esse é um fim de um ciclo, certo? Bom, meus amigos, isso é um fim de um ciclo. Falou-se aí da Romênia, tá? Que ficou lá um bom tempo sobre o comunismo. Ficou um bom tempo de 1945 a 1989, quando tiraram lá o ditador, o Ceausescu, né? Certo? E voltou a ser um Estado liberal, segundo os especialistas, né, as pessoas que fazem a história contam. Diferente daqui que nós estamos, embora tenhamos a Constituição socialista, de 88, nós temos então. Estamos então num momento, né, crucial que as pessoas vão ter que decidir, né? Teoricamente, já decidiram por um governo de cunho socialista, né? Atualmente, 2023, estamos em junho. E os acontecimentos estão aí, à vista de todos, né? Então, infelizmente, as pessoas não leem ciências sociais, não. Quando tem escola, desdenham das ciências sociais, e daí? E passa uma vida toda tentando adivinhar o que está ocorrendo, o que está ocorrendo, o que está ocorrendo, o que está ocorrendo. Quando a noite baixou, a repressão desceu pesada sobre a multidão. Segundo testemunhas, até tanques foram usados contra os manifestantes. Mas eles não cederam. Mesmo desarmados, foram se espalhando pelas ruas da capital. Invadiram a sede do Partido Comunista e ocuparam a televisão. Dali anunciaram para o resto População. do mundo que o ditador estava deposto. O país está livre, disseram. Não façam justiça com as próprias mãos. Não queremos mais Tudo bem? derramamento de sangue. Teoricamente, é isso que ocorre. Eu não estava lá. E os livros contam. Imagens foram tiradas, existem até imagens de execução, existem outras, né, contando que logo após a execução, o casal, né, Ceausescu e sua esposa levantaram, né, e saíram andando. Mas isso é para detetive. Eu quero evidenciar aqui esse momento histórico, né, e a nossa realidade, né? Na nossa realidade, você vê aí que o exército, eles tomaram, eles eram, participavam, apoiavam, né, porque eles pertencem ao Estado. Era para pertencer ao Estado, muitas das forças armadas, quem é o governo que determina, e elas servem àquele governo do momento. Essas ficaram aí o tempo todo, junto com, não interessa o regime político, elas estavam junto. Serviam junto. Mas a força popular foi tão grande, que eles cederam e disseram, não, vamos ficar do lado então da população. Se é alguma coisa programada, né? Porque a gente sabe que em 89 caiu o Muro de Berlim, não é isso? Um evento que foi muito importante para a história mundial, que marcou a queda, né, da Cortina de Ferro, chamada Cortina de Ferro. O início da queda do comunismo na Europa Oriental e Central. A queda da fronteira interna da Alemanha ocorreu pouco depois. Então, coincidiu com toda esse evento histórico. Tudo bem? E daí que nós temos então essa introdução para falar exatamente de recentes acontecimentos históricos ligados à nossa história. Nos estúdios, de forma desorganizada, os manifestantes denunciavam o regime deposto. Este general garantiu que o exército não seria mais usado contra o povo. O tenente-coronel anunciou que suas. O que a gente nota, né? Se há alguma coisa combinada, se foi uma coisa orquestrada, né? Começo, meio e fim,
por alguém que domina, né? Porque sabemos que a sociedade, as guerras, as revoluções sempre foram, né, bancadas, né, por pessoas, donos de bancos, banqueiros, etc. E a história, ela conta aquilo que se faz orquestradamente, né? Para a população, na verdade, elas encontram o evento, né? E tende a acreditar, é levada a acreditar cada vez mais, até porque a mídia hoje em dia é muito forte. Então a mídia passa aquilo que todo mundo gostaria de ver, né? E, ou então cria-se uma narrativa para que seja realidade naquilo, né? Naquele evento. No Brasil, a gente, vendo essa entrevista, a gente pode entender que, nesse momento, o Superior Tribunal Militar está do lado, simplesmente, do atual governo. O senhor percebe que o discurso golpista e antidemocrático, ele encontra eco ainda hoje dentro das Forças Armadas, mesmo após o 8 de janeiro, presidente? Olha, eu, dentro das Forças Armadas, institucionalmente, não encontra eco nenhum. Os comandantes, o ministro da Defesa, todos, o chefe do Estado-Maior Conjunto, todos estão completamente aliados com o atual governo, cumprindo as suas determinações, os seus planos de governo, ajudando naquilo que é possível para cada um deles, e todos já readquirido total confiança do presidente Lula. Isso eu não tenho dúvida e já tive a oportunidade de testemunhar isso pessoalmente conversando com o presidente Lula. Tudo bem? É para desesperar? Não. Não é para desesperar, é um funcionário público, ele serve, na verdade, ao Estado, né? Mas acaba servindo ao governo, né? Porque era para ser independente, né? E obedecer à população que, né, baseado nos eventos do dia 8 de janeiro de 2023, era para para que eles pudessem ter outro destino, né? A população desejava algo. Mas aí tem tudo aquilo que precisa se estudar aí. Se a população estava realmente querendo isso, estava amadurecida para isso, né? Tanto é que já saíram das ruas, voltando aos poucos, timidamente. Mas, né, ficaram bem com mimimi, com o que ocorreu, quando deveria ser o contrário. Buscar as forças, que é o povo armado, para o seu lado. Insistir nisso aí. O que não está acontecendo. E acordando, né, povo, poderá acontecer.